Pai, como era o treinamento espartano? Imperdoável. É por isso que você não me treinou como um? Você achou que eu não dava conta? Eu não achei que precisasse. Valeu. Vamos até o Durlin? Tomara que fique feliz com as máquinas arrumadas. Esse é o gabinete de segurança? Bom, parece que essa placa está prestes a cair na cabeça de alguém a qualquer momento. O Durlin tá por aí? Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui? Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Estrid, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina, em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Jantara e eu queríamos saber para onde é que ela foi depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Olha, aqui. Ó. Falhou. A Faye está morta. Os melhores estão. Quem sobreviveu tá pagando o preço. Acho que eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Esperem, antes de irem. Que é? É uma penalidade por violação do Código Sanitário por transporte indevido de cabeça podre. 2 deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Oi? Que parte do... saiam do meu escritório vocês não entenderam? O nome dela é Jantara? Claro. Obrigado. Eu acho? Isso não é uma penalidade. O anão nos deu um mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas parece que leva até uma mina além da montanha. Ah. Tyr! No fim, o Durlin ajudou.
Nem todo mundo luta com machados e flechas. Ainda estão aqui. Só estamos passando.
aqui, Alpha. Só estamos passando de novo. Estão me testando? Fora! O mapa do Durlin indica uma mina. Tô vendo uma montanha do outro lado da sala dele. A gente devia ir pra lá. Vale dar uma olhada. Última vez, juro. Provavelmente. Acho que essa coisa leva pro topo da montanha. Talvez dê pra ver uma mina lá em cima? Ah, que delícia o passeio de trem enânico. Pegamos o trem para subir a montanha quando quiser. Heimdall, não tenho saudade desse nome.
Sempre você me disse primeiro. Agora. Durlin! Nem precisou dizer. Tava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Durlin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão útil. E o portador da Gyalarhorn. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Parece que a gente chegou. Vamos lá. Por aqui. Eu tô vendo outro trem. Vamos achar um jeito de chegar lá. Olha, talvez achar o Tyr seja a nossa melhor proteção. Eu senti que o Odin não queria mesmo que a gente achasse ele. Quando o Tyr for solto e voltar a ser o deus da guerra, o Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Se essa for a guerra dele, ele vai dar um jeito. Pra usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Nossa, aquilo é um Drake? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Aê, será que... Vai, cuidado! Acalma, cuidado! Usar.
Essa foi difícil. Não baixe a guarda. Pode ver todos aqui. Acha que... que esse Drek matou o primeiro que a gente viu? Se foi isso, a violência deles matou os dois. Lá embaixo, tem uma mina. Deve ser dela que o Durlin estava falando. Tem trilhos à esquerda. Deve ter outro trem pra gente. Pai, e se a guerra contra o Odin não for só do Tyr? E se for nossa também? A guerra não é o único jeito. Acho que eu vi uma coisa.
Hum?